Olá, boa tarde, bom dia, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um vídeo de. Eu acho que é de FD, mas também. Tanto do filme, né? De sessão especial de anime de domingo. Eu diria que é também. Quanto do fórum do anime. Bom, primeiro que é do anime especial de domingo, porque eu vou lançar domingo. O fórum do anime, porque é de fato um dos episódios, entre aspas, episódios. É o filme do Digimon, no caso. E terminou lá no fórum do anime O Digimon, primeira temporada clássico. Que tem várias temporadas, mas o de 99 e 2000, que é aquele Digimon primeiro. E daí tinha um filme que termina ele e começa com a outra saga, meio que é um filme de transição. O filme em questão é do Hosoda também, assim como aquele filme que ele fez de introdução do universo de Digimon, ele tem um filme de desfecho, de finalização. Meio que no fim da primeira saga, pode dizer assim. No fim da primeira temporada, a temporada de 2099 ali. O engraçado desse filme é que ele é lançado meio que junto com o fim do anime. De acordo com a data do My Anime List, ele foi lançado em 4 de março. Só que se ele foi lançado em 4 de março e o anime terminou em 26 de março, ele foi lançado praticamente junto do fim do anime. Então ele foi feito junto ao fim do anime, como um projeto paralelo, à parte. Que foi estrear junto ao fim do anime. Esse filme aqui ele tem algumas peculiaridades. Uma delas é que ele tem uma versão americana, que eu não sei, eu achei ela, mas eu não sei por que diabos fizeram aquele negócio, que é uma versão que junta o primeiro filme, o segundo filme e um terceiro filme. Esse terceiro filme, ele é um filme do segunda temporada de Digimon. Eu também acho que é do Hosoda, quase certeza que é do Hosoda, mas é como se fosse um grande filme de uma hora e pouco, uma hora e meia, com os três. Só que eu não achei legenda em japonês e ele tá com uma versão norte-americana nojenta e eu não consegui ver. É uma das primeiras vezes que eu vejo uma legenda com uma narração em cima, com um monte de roteiro a mais. Tem um monte de roteiro de mexer mesmo, sabe? Quando você pega o anime e começa a enfiar o dedo. Os gringos enfiaram o dedo, mas enfiaram muito, ficou horrível, ficou nojento, ficou repulsivo. Eu não consegui terminar, na verdade, nem começar. Então, aí eu peguei a versão japonesa, que é só. Os 40 minutos desse filme do Boku War Game, né? Do Boku no War Game. Bokura no War Game. Bokura. Bokura no War Game. Eu peguei só os 40 minutos, que só o filme em si. E tem aqueles outros 20 minutos, que é aquela primeira parte do Hosoda, que é o começo de Digimon. E depois tem um terceiro filme, que eu também acho que deve ter cerca de 20 minutos, mais ou menos. Mais ou menos, talvez um pouco mais. Que é, digamos, o desfecho junto ao Digimon 2. Com os novos desescolhidos. Então é bem confuso isso. Mas voltando para esse filme agora, que é o filme Bokura no War Game. Esse filme aqui é muito legal. O primeiro tinha uma pegada de atmosfera e suspense meio que assim catastrófica, com Digimons selvagens invadindo o planeta, materializado no planeta, destruindo a rodo ali, enquanto o Taishi e a irmã dele, que é a Ikari, cuidavam do Agumon, né? Ou Agumon bebezinho, né? Coromon, se não me engano. E foi um filme bacana. Muito bom mesmo. Matou a pau com a trilha sonora. Matou a pau com o ritmo do negócio. O time do negócio do primeiro filme era muito bom. Claro que a animação pecou um pouco. Principalmente porque é antigo. Não sei se é a versão que eu vi é boa. Mas no Bokura War Game. No War Game. Eu colei, eu tirei o no. Melhora demais. É o Hosoda. Parecendo Summer Wars. Sabe Summer Wars? Summer Wars é um filme do Hosoda, que eu vou pegar aqui pra ver qual data que foi lançado. Pera aí. Summer Wars é um clássico. É um clássico dos clássicos. É um dos melhores filmes já feitos do Hosoda. Quando ele tava acertando a mão, sabe? Hosoda acertando a mão, assim. É genial. Mas é o filme de 2009, 10 anos depois, praticamente, de Digimon. Mas esse Bokura no War Game é praticamente um Summer Wars protótipo. Totalmente protótipo. Aliás, ele usa o mesmo cenário virtual que ele usa em Summer Wars. A mesma, assim, é literalmente quase o mesmo cenário. É bem parecido mesmo, assim, é muito parecido. E tem um outro também filme dele que ele usa a mesma coisa, que é o Garota Viajando no Tempo. Gear Toga Time, alguma coisa assim, né? Que eu não vou lembrar o nome em japonês agora. Tokyo Ano Shoujo, alguma coisa assim. Eu já fiz review no canal também. Ele também usa a mesma premissa e a mesma lógica que ele usa em Bokura no War Game. Então ele já começou a ser um sistema embrionário de levar esse tipo de ficção adiante, né? Adiante no sentido de que ele manteve o espírito e a identidade de Digimon.
Então, eu gostei muito desse filme do Digimon Bakura no Wargame, assim como eu gostei do primeiro, porque o Hosoda não errou a mão. Qual a lógica do filme? É lógico que eles já estão adultos, já saíram do Digimon, já acabou a primeira série. Eles vão pro mundo real, né? Estão vivendo a vida deles ali normal. Aí o Kouchirou chega e fala pro Taishi: Ó, Taishi, tem um bug aqui. Esse bug é um ovo de Digimon. Esse ovo de Digimon, que é um bug, que é a soma de um monte de bug de um monte de computador, um arquivo corrompido, literalmente, vai nascer. Ele nasce. Ele nasce como um consumidor, qual que é o nome? Uma gula ambulante. Ele vai consumindo dados do sistema. Ele vai destruindo o sistema ao consumir o sistema, comendo o sistema por dentro dele. Vai comendo bits e bytes, a internet em si, tudo, todas as informações do mundo. Conforme ele vai se alimentando, ele vai crescendo. Conforme ele vai crescendo, ele vai devoluindo. E conforme ele vai devoluindo, ele vai causando mais estrago, porque ele vai comendo, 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 e o mundo entra em caos. É exatamente a mesma lógica que vão seguir no Digimon 2020, no reboot. Reboot vai usar o mesmo princípio. Você pega o mundo digital interferindo diretamente no mundo humano, na tecnologia, na comunicação e tudo aquilo que está na rede humana. O que no primeiro Digimon não existe. O primeiro Digimon tem uma conexão mundana, de mundos mesmos, onde os Digimon se materializam no mundo humano, seguindo o primeiro filme do Hosoda, e a premissa muda. A premissa muda completamente e se tornam monstros digitais. E depois no Digimon Try inverte de novo, porque Digimon Try são materializações dos monstros digitais no mundo humano. Então o Digimon fica nesse paradoxo, nessa ambiguidade entre é o mundo digital ou não é o mundo digital? Um Digimon no mundo real é um Digimon orgânico ou é um Digimon em dados? E por que os dados eles são dados sólidos? Ah, eu tô vendo agora o novo Digimon que tá lançando, aquele do holograma. Digimon Ghost. Digimon Ghost dessa temporada aqui. A premissa do Digimon Ghost é que os Digimons eles são dados holográficos. Esses dados eles estão no meio termo, ali na zona de transição entre o mundo digital e o mundo real. Eles podem vir a se materializar no mundo real, mas eles voltam de novo para o mundo dos dados. E tem o relógio de pulso, ou seja, mistura as duas coisas. É tanto o mundo real quanto o mundo virtual ao mesmo tempo. Mas voltando agora para o Bakura no Wargame. Esse filme aqui é só a saga do Taishi, do Kouchirou, o Agumon e o Tentomon lutando contra esse vírus enquanto eles tentam angariar a ajuda dos amigos. E os amigos estão cada um num canto. Tá todo mundo abandonado. Tá o Joe fazendo prova, tá a Mimi fazendo turismo, viajando para outro país. A Sora tá brigada com o Taishi, então não tá atendendo ele. Tá uma treta ali meio que tipo de um quase affair entre eles, uma espécie de talvez relacionamento quase afetivo entre os dois. Eles estão estranhos. O Takeiro e o irmão dele, o nome do irmão dele, foi mal. Vamos ver o nome dele, o Yamato. O Yamato estão visitando a avó, tá no interior, bem no interior. A Hikari tá na festa de aniversário da amiga dela, uma das amigas da escola dela. Então tá todo mundo debandado. Tá todo mundo debandado. E tá o Kouchirou em pânico, tentando resolver o problema. Junto ali, se comunicou com o Genai, que é uma figura ainda presente, que tava cuidando dos Digimon no Digimundo. Os Digimon se comunicaram com o Taishi e com o Kouchirou. E eles foram dentro do mundo virtual, dentro de uma espécie de Matrix, entre aspas, ou dentro da internet, bater e lutar contra o Digimon, contra esse Digimon Bug, que tá evoluindo, evoluindo, ficando mais forte, comendo dados, descontroladamente. E é isso, cara. E o filme é bem dirigido, tem um humor genial, umas sacadas muito boas com a mãe do Taishi, com as piadas internas com o cronômetro, com as piadas com o ovo. As piadas, todas as piadas são ótimas. O traço é bem livre, é bem espontâneo. Sabe você ver a imagem no Google? Traço é muito gostoso, é muito juvenil, é jovial, é o Hosoda sendo Hosoda na sua máxima potência. E depois chega num ponto no desfecho que eles até chegam e entram no Digimundo para lutar contra esse Digimon Bug que tá poderosíssimo e vai causar uma catástrofe natural, assim, tipo, de um míssil atômico nuclear que ele deu ignição. Que é uma premissa que é reutilizada depois em Digimon. Mas aqui foi o Hosoda que criou, né? E aqui aparece pela primeira vez o Omegamon. O que é o Omegamon? A fusão do Agumon com o Gabumon, os dois principais, né, que é do Taishi, do Yamato. Gabumon e Agumon se fundem na última forma deles, que é War Greymon, sei lá o quê. Acho que é War Greymon e eu não lembro do alguma coisa Garurumon lá, se fundem e se tornam Omegamon. Omegamon é um Digimon divino, lendário, poderosíssimo, é pau pra toda obra, apelão do caramba. Ponto final. E tem a transformação do Omegamon, que é muito legal.
quando o como o Wargreymon leva um pau nesse filme aqui, quase morre na porrada pro Demon Bug, é ótimo. E toda a dinâmica dos personagens que não interagem, que são jogados para escanteio, que é todo o resto, porque quem participa de verdade aqui é o Taishi, o Koushiro, um pouco o Yamato e um pouco o próprio irmão dele, que eu acabei de esquecer o nome também. Takeru. Então são esses personagens que acabam participando. O resto fica tudo na piada, fica tudo na diversão. E é ótimo também. Então não reúne o grupo todo. Quem luta de verdade mesmo, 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 é o Tentomon, evoluindo e evoluindo, o Agumon e o Gabumon. Só que o Gabumon só chega no clímax, só pra dar um desfecho. Então o Tentomon segura as pontas o anime inteiro. E o Koushiro tá matando a pauta. Muito divertido. O Koushiro é hábil, é hilário e o Taishi também tá bem encaixado no anime. E assim, Hosoda sendo Hosoda, não tem como negar. É muito legal. É muito legal mesmo. Eu gostei muito, assim. Eu achei um puta filme. Claro que o Hosoda tava um pouco mais juvenil e um pouco mais livre. Os próximos filmes dele ficam um pouco mais engessados em algum sentido. Não, ficam ruins, mas são filmes um tanto menos. Bom, depende do filme, né? Eu vi uns bons filmes dele e, em tendência geral, ele ainda mantém o espírito Hosoda. Mas sei lá, eu acho que ele perdeu algumas coisas, assim, no decorrer do amadurecimento. Mas nunca deu qualidade nenhum filme dele recente. O Hosoda é um bom diretor, é um cara constante. Mas em geral, esse Digimon, Bokura no Wargame, é um puta Digimon muito melhor que a série de 99-2000, primeira temporada, né? Muito melhor que a série 2000, 2020 Reboot. Bem melhor mesmo. Reboot ou Remake? Remake. Acho que é Remake. É Remake, foi mal. Eu sempre erro, eu confundo um com o outro. Então, a série 2020 Remake é equivalente ao primeiro filme, com uma outra pegada, bem mais alegre, bem mais espontânea, bem mais bem-humorada. A primeira era sombria, era dramática, e essa aqui não, essa aqui é humor. Tem um drama também, o drama é bem encaixado, mas ela é muito mais autoestima, bola pra frente, alto astral, não autoestima, alto astral. Então, é uma versão muito gostosa de ver, assim, muito refrescante. E é um desfecho perfeito para um OVA, para um filme curto, para uma nostalgia de um cenário que você ama. No caso, as pessoas amam o Digimon. Fez muito sucesso. Se eu não me engano, fez. Com certeza. Então, assim, não tenho que criticar. É muito legal. O Soda tá muito bem. A cor, a trilha sonora, não é tão impactante quanto do primeiro a trilha sonora, né? Do primeiro filme que ele fez. Mas a direção tá muito boa. A interação dos personagens tá muito boa. O humor tá matando a pau. E a relação entre as batalhas tá muito legal. E também as batalhas são bem construídas, não são batalhas genéricas, que nem a do Digimon clássico. E eu gostei. E o Digimon vilão é um Digimon bobão, meio bestial, né? Bem instintivo, que não faz muita coisa coerente, mas é bacana também. A premissa é legal. A premissa dá uma vazão para um desenvolvimento, para um aprofundamento do cenário. E é bom. É bom demais. Assim, simplesmente bom. Não tem que negar. Eu senti um pouco de falta de ação do Angemon. O Angemon ficou muito apagado. Bem apagado, deu dó. O Tentomon também acabou ficando um pouco apagado depois de um tempo ali, mas enfim, destaque para os protagonistas, né? Mesmo sendo um bom desfecho, eu fiquei meio triste por ter ficado meio apagado. Mas o resto da galera que também não apareceu quase. Ah, e o relacionamento da Sora com o Taishi tá assim de matar. Tá muito bom, cara. Você tem todo um. Como é que é o nome? Chip, né? Tem um chip entre eles, assim. Da hora, assim. Você fica chipando os casalzinhos. Tá bacana, tá bacana. E é isso. Aí tem esse filme americano que compila esses três, que eu não vou ver nem lascando, mas nem pagando promessa. E eu não sei onde eu acho a terceira metade, né? A terceira parte desse filme. Que é a versão da segunda temporada. Eu não sei onde tá. Eu vou ter que procurar, porque eu quero ver ela. Só que eu não quero ver ela com legenda em inglês, nem com dublagem em inglês, mas nem morrendo. Quero ver ela em japonês. Com legenda em português, se puder legenda em inglês, beleza, mas sem nenhum tipo de dedo gringo ali pra estragar tudo o negócio, que foi o que aconteceu na versão gringa que eu peguei pra dar uma olhada e, sim, impossível. Impossível de ver. Você percebe uma obra de arte que é o Hosoda fazendo anime, quando alguém atropela por cima e põe uma outra roupagem e destrói com o anime. Destrói com o anime. Por isso que eu gosto, prezo muito por dublagem original, que é no fidedigno, né, ao país de origem, porque dublagem muda muito os animes. Mesmo que eu goste lá de um Yu Hakusho dublado, de um Tenshi Muyo dublado,
o original ainda é original. E para mim, ponto final. O original ainda tem a natureza, a essência última do negócio. Quando você pega uma dublagem e uma narração em cima, que nem essa do Digimon, cara, é horrível demais, assim. Digamos que o anime valesse 10. Cai pra 5. Só por causa disso, mesmo com direção e fluxo. Destrói com o anime, a atmosfera, destrói com tudo. E é por isso que eu sou um pé no saco com dublagem. E eu não gosto de dublagem não original. Eu evito, né? Não sou preconceituoso a falar, não, até vejo tal, mas eu vou dar sempre preferência pra dublagem original. Se tiver legenda. Se tiver legenda, aí vai dublado, né? Mas é a vida. Então, obrigado, pessoas. Esse foi um review de filme, do fórum do anime também, do filme... Segundo filme do Digimon, acho que é o segundo, né? O Bokura no Wargame. E muito bom, recomendo demais. Vejam mesmo. Tá ótimo. Acho que a gente tem que ter visto o Digimon primeiro, porque se você pular direto pro filme, você não vai entender. É, ele não é um filme que funciona sozinho. Você precisa estar dentro do cenário. E é isso. Agora vamos começar a segunda temporada. Eu tô atrasadíssimo no fórum. Eu não tô conseguindo ver nada, porque eu tô... Fim de semestre, tô morrendo, cara. Tô sem dormir. Ah, sim, tô dormindo muito pouco. Mas é, pitangas da vida. Pitangas da vida, foda. Então é isso, pessoas. Obrigado e falou.